Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal. Já temos views comigo, Jorge. Bem, e agora já mais calmos depois daquele ensaio absolutamente maravilhoso. Um carrito um bocadinho mais normal. Ora bem, o que é que eu tenho aqui? Tenho aqui um Jeep Compass. Já me foi pedido, muito. E o Renegade também. Eu vou trazer o Renegade. Vou trazer o Renegade também, mas mais tarde. E portanto, agora já vos apresentei o Wrangler. Este Compass eu trago-vos também por ser um dos modelos mais bem-sucedidos da Jeep. Tem, de facto, muito sucesso, vende muito. Depois ainda temos o Cherokee, que eu hei de vos trazer também. O Grand Cherokee, que como já está desatualizado, talvez numa futura geração, se existir, mas no nosso mercado também não tem grande sucesso. Portanto, este é o carro, no fundo, mais popular, o que tem mais sucesso, este é o Renegade. E, portanto, aqui está ele. Hoje comigo, e felizmente, e ainda bem, tenho um Limited, portanto, o mais equipado. Se entrarem no configurador, isto é um bocadinho estranho, porque existe o Night Eagle, e o Night Eagle no configurador, supostamente está mais caro, mas este Limited no fundo, o topo de gama. Ele começa num Longitude Plus, esse é mesmo o base, tem jantes 17, enfim, as óticas são diferentes, tudo completamente halogénio, e portanto este aqui é uma versão já mais bem equipada, com mais argumentos, e este aqui em específico tem já alguns opcionais, 4 ou 5 mais ou menos. Muito simples, o típico design da Jeep, portanto como podem ver aqui as nossas grelhas, isto aqui é que infelizmente está tudo fechado, era mais giro se estivesse aberto, mas enfim, provavelmente não existe essa necessidade, mas eu acho que mesmo para efeitos de design ficava mais giro, mas pronto, depois entrava lá muito ar aqui para dentro do comportamento do motor e provavelmente não é necessário, mas enfim, é um design muito característico isto da Jeep, típico, aqui com o logo, e depois então, muito interessante isto, temos cerca de 20 cm de altura ao solo, é muito bom neste, no fundo, compacto SUV intermédio, é uma altura ao solo bem decente, bem interessante, aqui tudo em plásticos, mais uma vez, tanto típico de crossover, off-road, com este cromado aqui no meio também é muito ao estilo da Jeep, muito giro. E depois, o grande destaque vai aqui para as óticas, só que a meu ver, e isto já sendo uma versão mais equipada, já mais cara, 30 e tal mil euros, isto já devia ser full LED, e não é. Aliás, isto é até muito estranho, porque, por exemplo, agora como o carro está desligado, estão a ver esta, isto é a assinatura do LED normal, mas se estiverem a andar com ele, não aparece isto, aparece uma luz amarela aqui em baixo, esta aqui, isto é de nevoeiro, e se quiserem podem ter em opção, se rodarmos tudo para a esquerda, este LED e este. Ou seja, nunca podem ter só a assinatura do LED. E depois ali dentro, é halogénio, isto aqui não é LED, nem Xena, nem nada, isto é ótica principal, é halogénio. Mas pronto, o grupo óptico, cá está, mais uma vez, faz uma diferença, só por ter este grupo óptico assim, um pouco mais escuro, faz uma diferença gigante para a longitude que vem com aqueles halogénios, fica muito feio, quer dizer, fica pior a meu ver. Mas ainda assim, acho já uma frente interessante, friendly, típica da Jeep, e gosto deste design. Cerca de 4,39 m de Compass. Muito giro aqui a designação do modelo na lateral, fica de facto bem presente. A Jeep gosta de dar ênfase assim aos nomes da marca, do modelo, assim, vários determinados elementos, gosto disso. Depois temos o bicolor, isto também no fundo vem aqui com o Limited, vejam, dois tons, este tom da carroceria não gosto assim tanto, é tipo um cinza escuro, um preto, cinza escuro. Não é uma cor assim muito interessante, muito vulgar, mas depois o preto aqui a contrastar já dá logo outro ar, com a moldura, e eu chamo a atenção para esta moldura, isto tem cromado que vem por aqui, contorna depois o óculo traseiro, ok? Vai por aí afora, tipo mini, que contorna tudo, mas este não contorna tudo, é só ali atrás, à frente já não, mas dá um ar, um aspecto interessante, mais, portanto, mais elegante. E destaque para as jantes, porque se optarem pelo limite, eles já trazem umas 18, mas estas são opcionais, mais uma opcional, 19, fantásticas, é raro de se ver, com dois tons, portanto, bicolor, cinza prata e um preto no interior, são jantes muito giras, dão um aspecto mais musculoso aqui ao carro, mas depois para fora de estrada, ainda que tenhamos tração dianteira, pode comprometer depois um bocadinho, tendo em conta o conforto. Mas enfim, aqui de lá também acho um carro bem interessante. Bem, aqui atrás tenho duas coisas a destacar. Ah, cá está, a moldura, vejam. Ok, circunda aqui esta zona. A designação Jeep, muito giro. Aqui três dimensões, aqui bem integrado. É bem, é muito com contorno. Fazem isto muito bem, eu gosto. Lá está, ali, Limited, portanto, a nossa trim level. E depois as óticas, muito giro. Se repararem, este é o nosso LED. Portanto, temos a assinatura. Né? E é assim meio esvaído. Eu gosto imenso, acho que está muito bem feito. Vai todo lá para dentro. Eu gosto deste design. Eu acho este carro interessante em termos de design. Depois o plástico todo. E então o destaque aí para as saídas de escape dupla. Vejam, duas mesmo verdadeiras. Exatamente, o escape está lá dentro. Dá muito bem integrado. Perfeito, gosto imenso. E esta zona aqui em baixo, que quase já não se vê, que não é difusor, é só mesmo o fim do para-choques, é em prata, ok? Muito típico também para saídas. Portanto, os ângulos de entrada e fora de estrada. Esta zona, por norma, costuma ser prata ou cromados. E, portanto, agrada mesmo muito este design. Não temos câmara traseira, portanto,
Esta versão, sendo também no fundo o topo, já devia ter mais coisas. Abrimos aqui a mala, não é elétrica. Aqui são cerca de 438 litros. Ela é uma mala muito boa mesmo, vejam, super bem aproveitada. Não é assim muito funda, portanto, mas também para carregar as coisas não é bem à superfície. Aqui ainda podem tirar isto em plástico, vejam. Portanto, para meter alguma coisa. E agora, como é que isto... Pronto, e já está. Aqui tomada 12 volts. Aqui temos mais uma abertura. Já consigo ver ali o porta-copos. E nem, aquilo não fica tapado. A nossa chapeleira podem atirar, ali até está solto. É uma mala bem generosa. Podem rebater os bancos em 2/3. Muito simples. Portanto, já está. Sai este. Depois sai o outro. Aí está. E ficamos com a nossa capacidade total. E pronto, como podem ver, é uma mala bem generosa. Sai daqui. E portanto não será problema nenhum ir de férias com o carro, carregar uma data de malas, tendo em conta o segmento dele intermédio, temos uma mala muito, muito boa. Nossa chave, bem massive, abrir e fechar duas vezes para a mala. Ah, a chave gira. Temos que ir a Sentry, e portanto, assim para abrir, carregamos no botão para fechar, ok? Muito simples, sólida. Bem sólido até, portanto, vejam entrar por aqui. Ai, ele é alto. Aqui temos a típica posição de um crossover, portanto, intermédio. É alto, confortável, uma boa visão de tudo. Mas por aqui, por exemplo, para trás o óculo, acho que foi assim um bocadinho achatado. A visibilidade não é a melhor. É um pouco pequeno, mas de resto para lá também é tudo bem. Aqui o pilar A, enfim, não nos limita assim muito. Pronto, é interessante. Só mesmo para trás, talvez um bocadinho limitado. Tudo soft. Pronto, não é um expoente máximo de qualidade. Eu mal entro aqui dentro, sentimos logo tipo um Fiat, até no, quando agarramos o volante. Isto é tudo em pele, mas faz-me lembrar uns volantes de Fiat que já conduzi há muito tempo também. Não sei se foi a 500L, qualquer coisa. Mal entro aqui, faz-me lembrar um Fiat, ok? Portanto, tenho que olhar depois para outras coisas para perceber que se trata de um Jeep. Tudo pele aqui soft, aqui também. E temos este contraste aqui nos fundos em castanho. Eu acho que dá bem com o Jeep. Tudo assim num tom de terra muito giro. E depois, plásticos rígidos. Espaço aí um bocado limitado, tendo em conta este carro devia ser maior. As colunas. 1,76m. Aqui não temos chadilho panorâmico, nem abri nada. 1,76m tenho isto. Muito espaço. Isto está no máximo para baixo. Portanto, muito espaço mesmo. E aqui os tofos são diferentes, por exemplo, do longitude, do base. O base tem mais tecido, mas também pode ter pele. Também tem pele. Este aqui tem mais pele, no fundo, tudo em pele. Diz aqui Jeep. Muito confortáveis. Portanto, suporte lombar. E depois só temos um bocadinho aqui de tecido. Uma espécie de fibra aqui de tecido no meio. E portanto são até bem confortáveis, gosto, a condução é confortável, e portanto é uma harmonia interessante, ainda que não tenha talvez os melhores acabamentos, os melhores materiais, mas não comprometem nada, e portanto acho que é até bem satisfatório. E o volante, altura e profundidade também, e portanto não tem nada que saber. Estou de forrado em pele. Aqui o apoio, aqui esta zona é um bocado gorda demais para o meu estilo, queria que fosse mais, não me dá muita confiança, queria que fosse um bocadinho mais fino, só um bocadinho mais nesta zona aqui atrás, só um bocadinho mais fino para encaixar mesmo a mão, assim é muito extenso. Temos aqui ainda uns botões atrás, para comandar também coisas da rádio, do sistema de infoentretenimento, cruise control, comandos para o telefone e para operar aqui o quadrante à nossa frente. Pronto, estou satisfeito. Vamos lá ver aqui. Epá, o carro é... aqui o piso também está no fundo a beneficiar, mas ele é mesmo alto. Uou! Aí eu não estava à espera disto. Bem, o quê? Aquilo está configurado para a minha posição de condução. Até podia puxar um bocadinho mais para trás, pronto. Aí, é enorme o espaço. Um compacto intermédio aqui, um SUV intermédio. Não estava nada à espera disto. Acho que nunca me tinha sentado. Imenso espaço de pernas. Bem, se em cima da cabeça for o mesmo... Aí, não é nada mau. Bem, que package fantástico. Ele é, de facto, quadradão. Muito bom package. Um dos melhores, talvez. Grande package. Aqui... Pois, aqui já é rijo. Tudo rijo. Portanto, sendo o limite desta zona, pelo menos de cima, já deveria ser soft. Mas pronto, depois temos aqui pele para apoiar o braço. Aqui para abrir o vidro. O espaço aqui continua um bocadinho limitado. Aqui é muito estranho, por norma, pressionar um botão, puxar uma alavanca. Aqui é puxar uma corda e baixa, então, o nosso apoio de braço, que sai com encosto de cabeça, tudo. E temos porta-copos adaptativos aqui com borracha. Pronto, é melhor ter do que não ter nada. E no fundo faz também de ski hatch, exatamente. Muito confortável também, tudo em pele, muita pele aqui atrás, só o tecido no meio, super confortável e um package fantástico. Aqui é que muito pobre e um mono enorme, vejam este trambolho, muito grande, sem saídas de ar. Temos a tomada aqui de 230 volts, uma entrada USB. Aqui o túnel de transmissão também não é nada elevado, portanto, sendo um carro de tração dianteira, este normal.
Bom, bom, bom. Sejam muito bem-vindos ao interior do nosso compasso. Estou muito contente com este compasso. Acho bem melhor do que a anterior geração. A anterior geração é um bocado estranha. Estou muito satisfeito com isto. Como disse, eu gosto bastante do design dele por fora. Acho atraente. Aqui por dentro, enfim, os materiais, pronto, não é do melhor que existe no mercado, mas não é nada mau e já vi muito pior. Estou até bem satisfeito. Acho uma qualidade QB. Agora, por exemplo, aqui... só para focar esta coluna, aqui, pronto, este design não gosto assim muito. Como disse, isto parece muito AFID. Tudo aqui no shiny black, logo dadas, pó. Este carro é absolutamente novo, muitas dadas logo e muito pó. Este sistema de info entretenimento, pronto. Eu acho que também já vi piores. Não sei, entre isto, Toyota, Honda, alguns da Honda. Porque o ecrã até é sensitivo, ok? Vejam, o ecrã não é nada mau, mas não temos aqui navegação neste. Não temos navegação, só que em opcional... Neste Limited temos também o Android Auto e a Apple CarPlay, portanto conectividade é bom, que não vem no base, no Longitude, e portanto de base não vem. Mas basicamente é isso que temos, porque é um menu dedicado basicamente ao telefone, mídia, que é o que nos interessa, a conectividade, a climatização, vejam aí, operamos tudo, e portanto podemos também emparelhar o telefone com Bluetooth. Temos aí uma bússola muito engraçada, as definições mais técnicas, áudio por aí, e depois o rádio, então passamos portanto, as estações. É mesmo só um sistema de infoentretenimento dedicado a isso, não temos já grandes luxos, nada. Portanto, é clean, um bocadinho pequeno, até poderia ocupar mais, mas pronto, este é assim. Na minha opinião, dado o preço do carro, portanto, já passa a fasquia dos 30 mil euros e bem, já poderia ter assim um sistema melhorzinho. Depois a zona da climatização, isto aqui até me parece, eu acho que é Renault, acho que foi Renault, esta zona só aqui embaixo, isto parece-me um Renault qualquer, ou um design da Renault. Portanto, é simples, poucos botões, pronto, vá, não temos assim tantos, portanto, para operar aqui no fundo, para a ventoinha, temperatura, temos um botão bom para o volume, portanto, isso aí é bom, e ainda um aqui para as estações. Podemos aqui desligar o corretor de faixa que temos, ok, portanto, assistente à condução, aqui está desligado agora, podemos apagar o ecrã simplesmente, screen off, e depois não precisamos de ir ali, pessoal, depois basta dar um toque no ecrã, é? Muito bom. Temos é depois muito plástico, portanto, esta zona é toda muito plástico. Tudo aqui, tudo em plástico. E mais em baixo, tudo ao shiny black, espaço de arrumação, entradas USB, aqui tomada de 12 volts. Agora, uma coisa que eu adoro é esta manete. Para já, as passagens de, a passagem de caixa, portanto, aqui temos a caixa manual, a passagem de caixa é super suave, super suave. Não é um gozo na medida em que é desportivo, não, nada desportivo, mas é suave, é... Apetece estar a mexer também, tudo encaixa muito bem, é muito interessante. E isto porquê? Porque temos este punho, no fundo aqui, a manete mesmo, é em metal e é muito semelhante a Alfa Romeo. Portanto, grupo Fiat, Alfa Romeo, eu tive um Alfa Romeo Mito que tinha uma manete mais ou menos assim, também dava vontade de andar a mexer. É muito gira mesmo esta manete, tudo aqui neste metal, e dá um toque, logo outro ar ao interior, um toque requintado, elegante, adoro. Caixa de 6 velocidades, e portanto, como disse, é boa, as passagens são boas, acho interessante, não é muito elevada aqui a manete. Os botões aqui, portanto, o travão elétrico, start-stop e desligar o controle de tração, mas aqui, como disse, temos tração de... Aquele velho do trator levava um chapéu, daqueles chapéus de aniversário. Ai, meu Deus. Parem ali naquele minuto, pessoal, para ver se conseguem ver. E depois, isto é que chocalha mesmo muito aqui esta coluna central. Mesmo muito, tem muito plástico, como eu disse. Mas pronto, o apoio de passo é forrado em pele. E aí dentro temos a típica tarte de maçã. Pessoal, eu como muitas tartes de maçã. Não, isso é muito fundo, há muita arrumação mesmo. E pronto, de facto, em termos também de montagem, a qualidade de construção, poderia ser um bocadinho melhor. Mas depois temos coisas muito boas. Eu adoro aqui esta manete, como disse, é das minhas coisas preferidas aqui, elementos preferidos dentro deste habitáculo. E gosto muito dos tofos. Como disse, são confortáveis, o piso de suspensão é bom. Portanto, tratando-se de um SUV, a condução é muito confortável e o carro até tem alguma resposta. Porquê? Porque aqui temos um 1600, 120 cavalos, ok? De entrada tem o 1400 Multi-Air, portanto, com 140 cavalos. É um bloco bom, mas pronto, este pós-consumo é muito melhor. Eu agora estou a fazer 6.8 com um carro destes, no fundo destas dimensões, algum peso. São os consumos decentes, mas até podem fazer menos. É, portanto, acho interessante. Agora vou puxar aqui uma segunda. Um bocado de barulho. Muito bom, passagem interessante.
É, não é nada mal, trava bem, a direção é muito leve, extremamente leve, boa também para uso em cidade, vejam. É leve, mas temos algum contacto. É interessante conduzir este carro, gosto, dá-nos um feedback bom, um feedback agradável, agradável. Tudo muito confortável, gosto imenso, mesmo para fora de estrada. Porque, enfim, quem é que vai utilizar isto, ainda para mais este centro de tração dianteira? A maior parte das pessoas que compra isto não usa o carro, estes crossovers fora de estrada. É muito, porque mesmo até pessoas que compram tipo Touaregs, Porsche Cayennes, BMW X5, tudo por aí fora, não usam. E, portanto, cada vez menos se usa, só se forem mesmo off-roads, puro e duro, malta que gosta disto. Portanto, isto, tipo para um público feminino, mais para o citadino, daí a direção também muito leve, mas não temos aqui um botão City, não, porque ela já é, de facto, com uma configuração bem leve, bem agradável, mas pronto, não é todo o meu estilo, mas é relax, e, portanto, às vezes também gosto, às vezes faz falta, e, portanto, só acalmar um bocadinho, e este carro incentiva isso. Condição relaxada, calma, confortável, muito bons estofos, super confortáveis, gosto mesmo muito, e surpreendeu-me, nunca tinha tido contacto no fundo com esta geração do Compasso, gosto imenso. Este motor, pronto, não é, evidentemente, 120 cavalos, tendo em conta este peso, não é um motor super potente para grandes emoções, mas já faz o serviço, aqui uma terceira ele responde bem, também mais ou menos em baixas, vai por aí, portanto, não acho até nada mal o desempenho do bloco. Depois tem, isso também não aparece no configurador, um bocado estranho, que é o único que pode ter no fundo a tração integral, que nos dá aqui um botão acessório. É o 2 litros, com 140 passageiros, diesel também, mas esse não aparece, é o mais caro, depois com tração integral já vai disparar bem. Este aqui já anda nos 30 e tal mil euros, ele começa, isto é interessante porque assim, no configurador temos os preços normais, depois com promocional, com descontos isto é... dificilmente arranjam pelo preço que lá está mesmo, porque facilmente tem aqui uns descontos, umas campanhas. Portanto, ele para a longitude começa nos 26 mil, preço promocional. Portanto, o de base normal é 30, 31 mil, ok? O Renegade, por exemplo, começa já nos 18 com preço promocional, 20, 21 mil, preço normal. Portanto, cerca de 10 mil euros de diferença do Renegade para este. Esta unidade que está aqui, já sendo o limite, portanto, o mais equipado, já vai para os 32. E depois, era isto que eu dizia, o Night Eagle... aparece no configurador logo como 37 mil euros, muito, e em preço promocional ou campanha temos 26 para longitude, este 28 e o outro em 32. O Night Eagle, se conseguirem a 32 euros, é muito bom, esse tem, por exemplo, umas jantes pretas, muito giro esse carro, bem configurado, com também praticamente todo o equipamento, mas pronto, a diesel, tendo em conta também este bloco, dispara logo, esta unidade está aqui ronda provavelmente os 36, 37, 35 mil euros por aí, pronto, cá está dado algumas coisas que ele deveria já ter melhor, alguma qualidade. Eu, aqui o quadrante à nossa frente é o típico normal analógico com um ecrã. O display no meio é bom, é digital, até nem é nada mal, dá-nos muita informação dos consumos. O que é que estamos a fazer em termos de gestão também, aqui quando passamos as mudanças, o que é que ele está a gastar. Aparece ali uma barra verde, dá-nos autonomia, a informação essencial, e é um ecrã clear, nítido, bom. Mas pronto, dado o preço, como eu disse, acho que já deveria ter... umas coisinhas um bocadinho melhores. Pessoal, o Mito, fantástico. Deve ter uma manete parecida a esta. Velhos tempos. Em todo o caso, devo dizer que me surpreendeu. Portanto, sem ter nenhuma expectativa criada sobre este carro, queriam que eu, no fundo, vos tivesse mostrado, surpreendeu-me. Temos bom espaço, um bom package, portanto, habitabilidade no geral. A insonorização, ouve-se aqui um bocadinho de vento. Eu só vou aqui a 90, que é o que se pode ir mais ou menos, 90, 100, ouve-se um bocadinho. Mas pronto, a condução, como eu disse, é confortável, é agradável. E é bem, sargentos. Os consumos são decentes, portanto, mudando aqui só uma coisa ou outra, metendo mais um opcional, o sistema de infoentretenimento também um bocadinho maior, um bocadinho melhor, e tem um carro correto. Acho que, por exemplo, isso já ser também o limite, deveria ter uma câmara traseira, não temos, só temos os sensores, peca também, portanto, peca numa outra coisa, mas no geral, portanto, falando assim no geral, eu acho que está aqui um bom compromisso e fiquei satisfeito. Agora é com vocês, porque vamos terminar aqui dentro. Já sabem, pessoal, grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site, /blog, jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E o grande sorteio, pessoal, grande sorteio. Bora lá, viagem à Alemanha, 20 mil subscritores. Toca a partilhar, pessoal. Partilhem o link com o máximo de amigos que conseguirem. Bora, partilhem o link, partilhem os vídeos, metam likes, falem sobre isto, com familiares, com os amigos, como eu disse, com toda a gente. Bora lá aumentar o canal, siga, conto com todos. Calma, antes de vir embora, vejam o que é que está aqui à frente. Um Type R, pessoal, desta geração, quase não se via. Eu não gostava nada deste Civic, bem, isto comparando com o novo que eu conduzi, o FK8. Aí é, bem, mas já era máquina, bem gira, hein? Acham que dá para, se calhar, pessoal, se calhar aqui um picante, era capaz do Compasso ter aqui alguma hipótese ou não.
Um achado este Tiber. Oh. Bem, até breve, pessoal.